competir com o Maico pra ver quem tem mais sorte aqui, abrindo uma caixa de cards de futebol. Tem uma proposta melhor, hein? Quem tiver mais sorte, tirar os melhores jogadores, ainda ganha um trichito sabor bacon, um salgadinho bom, hein? É gostoso, hein? Bom, mas eu queria pedir, inscreva no canal, deixe muito like, estamos rumo a 1 milhão de inscritos aqui no YouTube, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo e ficar por dentro de todas as novidades, e roda a vinheta! É isso aí, galera, vídeo bem legal, ó, caixa oficial aqui, o selinho de importação de Adrenaline Champions League Season 2014-2015 da Panini, tá? Lembrando, vocês conseguem comprar esses pacotinhos de cards e também cards separados, todos os jogadores raros aí, outros que a gente tirar, vocês também conseguem comprar separadamente com a gente, frete grátis para todo o Brasil e tudo isso é na nossa lojinha. Para acessar, é muito fácil, corre lá no Instagram, @brutodiversões, o link tá na bio, tá no perfil. E não para por aqui, tem mais novidades, lançamos aí o canal oficial da lojinha aqui no YouTube, é Bruto Diversões Loja. Lá você pode ver o vídeo da sua compra, vídeo de outras compras, novidades que chegarem na lojinha, conteúdo exclusivo, tá? Então vamos nessa, vamos ver quem tem mais sorte numa caixa. Tenta abrir aí que eu não consegui abrir ainda. E é o seguinte, galera, além do vídeo de vocês aparecer lá, também possa ser que apareça aqui no canal Bruto Diversões, tá? Todo mundo que compra na lojinha é gravado um vídeo da compra, beleza? Ó, a caixa tá zeradinha aí, galera. Eu vou até romper aqui pelo lacre da importadora. Pra quem não sabe, ó, isso aqui, esse selinho, todo produto importado contém, tá? Então, vamos lá. Ó, qual lado você quer? Eu quero esse, lado direito. Aí cada um vai ter acesso aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pacotinhos. 3, 4, 5, 24 6, na caixinha. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, sem enrolação, galera, aqui tem um nível de raridade, tá? O mais raro são os Legends, que vem um a cada 100 pacotinhos e são 3. Então, na teoria, a gente não tem chance de tirar aqui. Mas vamos ver aí quem tira os jogadores mais raros e vocês também podem deixar a opinião de vocês, tá bom? Vamos lá. Talvez sim, né? Camberlin, tirar da caixa premiada. Evra, Bebê. Que? Carril do Chelsea, um defensive rock. Sim, você já começou dando uma. Anderlecht. Uma paulada e lá um no começo. Drexler. Tirando um bom. Vamos deixar lá aqui do meu lado. Quando eu tirar algo mais raro, eu separo. Lembrando, todos os cards que tirarmos aqui vai estar disponível na lojinha. Até os mais simples aí vão achar na sessão até R$1, né? Pedro Rodrigues. Aí. Matique. Fernandinho, eu quero tirar Neymar. Não tenho nenhum Neymar desses. Diego Capel. E Davi Silva. Eu quero tirar Neymar. Neymar ou Legend é pra ganhar o vídeo de cara, assim, né? Vamos ver, opa, Daniel Alves, galera. Eu vou separar aqui porque é um card até raro, né? O William, o Chelsea, também vou separar. Derlis Gonzalez. Daniel Alves, vendemos muito ele, bastante. Esse jogador do Borussia, não veio nenhum virado. Geralmente quando tá virado é porque tem chance de ser mais raro, tá? E esses últimos dois aí. Bom, eu vou dizer pra vocês, hein? Nos primeiros 3 pacotinhos... Nada. É, ninguém, galera, por isso que às vezes nem sempre comprar o pacotinho é a melhor opção, né? Se é um jogador raro que você quer muito, às vezes vale mais a pena ir lá e comprar ele direto com a gente. Walter. Mas pode tentar a sorte nos pacotinhos também. Thaíson. Nossa, só card peba. Pô, aqui não, aqui é os card. Aí é os bons, né? Ó, o Peter Cech e é um expert. Bom, bom. Esse já é... Já põe lá do seu lado, como os bons, que no final a gente compara. Esse é então, realmente só bom, tirei, galera. Isso de bom? Só tirou um, é. Oxe. Os meus dois nem são tão bons assim, tá, galera? O Peter Cech realmente, se fosse pra acabar, ele ganha ganharia. Dois. Ele realmente ganharia, mas... Fato. Vamos eu lá. Acho que tá Joey Hart. Ruinha. Tá bom. Milik. Que eu fiz com o celular virado ao contrário, que City, tá muito embaixo. Opa! Tenho... Ah, não, é só um virado. Legend? Não. É um expert. Gerrard. Ó, Gerrard, tem, todo mundo sabe, do Liverpool. É uma lenda também, tá? E é um expert também. Sim. Eu ia falar, é o mesmo nível aí do Peter Cech. Então, digamos que eu estaria ganhando, porque eu tenho dois um pouquinho mais além desses experts, né?
Mas vamos ver. Bora lá, será que eu tenho algum virado? Não tenho. Mas bora lá. Enxoado. Joel. Esse carinha. Alex Teixeira. Nossa. Ó, oh, Benzema. Benzema. É, aí. Um Benzema. Tá quase. Estamos quase empatando. Agora eu quero matar de vez, ó. Eu tô. Acho que o Benzema é melhor que os outros dois ali. Juntos? Não, não chega. Só vai ser que vale. Ah, Emicão, lá é até bonzinho, mas. Não vamos aqui. Parar. E aqui, galera, foi só decepção. Acabar aí. Bora ver aqui no meu. Nossa, se não tirar nada bom aqui, porque até o momento. Fernando Lorente. Kalinder Alabi. Ele Pimelo, na época do Galatasaray. Pimelo. Pogba, eu sei que é bom. Né? É. Não? Você para não, né? Não. Thiago Silva. Esse a gente acho que até tem a venda, né? Bom, estamos definitivamente empatados, tá, galera? Na minha opinião, né? Mas aí vocês podem comentar também. Ó, Buffon é típico de separar. Cadê? Lima. Matheu. O. Kieslin. Virado? Não. Koke e. Berbatov. Louco, só tá vindo coisa ruim. Só tá vindo os pebas dos pebas dos pebãs. Frank, Luizão, Mário Soares, virado. Opa, vamos ver. Legend não é. E não é expert também, que não tem textura nenhuma. Denis, esse daqui. Miranda, já jogou no São Paulo e tal. Vale separar, vale separar. Vale? Aham. Um jogador de São Paulino gosta. Aspiricueta. Streller. Mehmet. Opa, eu já vou mostrar o virado lá de cá. Não tem textura. É o Hellander, né? Uma logo do Arsenal. E um Dracina. É. Naquele jeito. Sebastian Kiel. Marek. Vitinho. É um card bonito, mas... Ó. Um... Escudo do Barça. Escudo do Barça e um... Malmo. Nada de bom. Bora lá, bora lá, bora lá. Ainda bem que tem um pacote aqui ainda, hein? Nós já abrimos mais da metade. Não, abriu a metade já. Cereiro. Nático, ó. Nático joga muito, hein, ó. Johnson. Eu achei que você tava falando sério. Lucas, o Campos. Nada, hein? Tô com André Martins e uma logo do Shakhtar Donetsk. Parece caixa de fósforo. E é isso aí, galera. Só aqui no canal, você ainda, além de tudo... Tem esse entretenimento abrindo uma caixa. Nick Vega. Rápido demais. Sem roça. Mário Fernandes. Tem um virado ali, hein? João Fran. E se vocês gostarem, a gente vai fazer cada um com uma caixa. Que vamos ver também. Quem tem mais sorte. É uma boa ideia. Realmente. Jefferson. Marcos. Quem é o virado? Dante. Dá pra separar. Jogou na seleção, jogador do Bayern. Mas... Não, não. O Dante vocês vão conseguir comprar barato, galera. É. Ó. Ah, não. Achei que era... Opa! Deu sorte. Sem querer eu ver ele, ó. Mas, ó, Neuer. Vamos separar o Neuer. Agora acho que eu fui bem. Mignolet. Concielny. Opa, ó. Já dá pra ver que é uma décima. Não tem nem o que esconder. Vamos ver os últimos dois quem são. Mas pelo que eu vi, parece que é o Sérgio Ramos. E é ele mesmo. Uma décima Real Madrid. Mostra pra galera o brilho que tem. Ó, é muito brilhante, ó. É muito bonito. Tá? Top. Bora. Será que eu vou ter mais sorte que ele?
Wendel, Wauren, Matias Soares, Eduardo Saliva. Essa coleção é muito grande. Opa, o que será? Parece estar com defeito. Francisco Tostes e... Ah, é uma bola. Opa, legal. Pô, a bola é mais rara que o lá décima, viu? Vem uma a cada 50. A bola é o quê? Uma a cada 50. Ah, uma a cada 50, é verdade. O lá décima é uma a cada 19, realmente. E aí, galera? O que teremos de bom? Esse jogador, debut, bandit, ó, tem um virado. É um defensor ataque, não é legend, tá? Quem é? É o... Ah, ele nossa, diz atrás o que é? Nem conheço. O Ozzy, ó, é um jogador que dá pra separar. E o Condogma. Bora ver aqui. Arthur do Benfica, Guilherme Siqueira, Kevin, Enzo Pérez, Cid, Lara Mendes, não conheço, Real Madrid, mas não conheço. É, pessoal, acho que se o vídeo acabasse agora, poderia considerar-se um empate, basicamente. Ninguém veio com nada extraordinário nesse vídeo. A bola é rara, mas eu não curto tanto. Bulut. Né? Preferia tirar um Neymar do que a bola. Maxi Pereira, é mais também fácil de vender. Mitrovic. Atlético de Madrid e Rui Patrício. Que isso, hein, galera? E olha, eu só tenho mais dois pacotes. E eu também. Lewandowski. Lewandowski. Diego Godin. Carlos Tevez. Opa. Não é legend, mas é um muito bom. Eu dei uma espiada ali. Ó. É uma dupla. Opa. Oscar e Fábricas. Ela bom? É rara também. Dá uma olhada aí pra você ver. É sim. É um double. Double. É um a cada 35. Ela acaba sendo mais rara que a décima. Mais raro. Legal, hein? Você tá até ganhando, né? Mesmo que não seja um amasso, mas tá ganhando. Esse é meu penúltimo, galera. Então, vamos lá. Vamos caprichar nessa daí. Mas eu queria tirar... Cristiane. Neymar, Cristiano Ronaldo, Messi, Cristão, nada, hein? Klassen. Marquinhos, ó, na época do PSG. Legal esse card, hein? Mas não é nada demais. Olha, é um Pirlo. Né? André Pirlo, bom também. E Davi Luiz. É. Foi um pacote ok. Thomas Vra, Joasson, Jasper. Opa, esse tá aqui. Não é legend. Não, não é. Senão estaria roxo. Chelsea e o Sirigu. Opa! Cristiano Ronaldo, galera. 266 é um. Esse é um game changer, né? Game changer. É tão raro quanto um a décima, mas por ser o Cristiano Ronaldo é. É muito mais raro ainda. Muito mais chega raro, a ser, galera, mais raro que a bola, tá? Cara, que card bonito. Eu acho que eu nunca tinha visto esse card, não. Talvez nós já tenha tido, mas. E vai estar na loja, galera. Fãs do Cristiano Ronaldo, vocês vão poder comprar esse card. Não precisam ficar abrindo, ó. Por exemplo. Esse é meu último pacote, então a gente já abriu até aqui 23 pacotinhos pra tirar ele, galera. Eu tenho mais um. Então temos Jordi Alba, temos um Felipe Luiz. Eu vou separar que os flamenguistas gostam. Um. Ó, você pode Chambers, me ganhar aí. Deixa eu ver, não é legend, tá? Mas é um... pode ser que você me ganhe. Vamos ver, tem alguma texturinha, mas não é legend, isso eu sei. O Abidal e... quem quer... Opa! Eita! Cristiano Ronaldo e Gareth Bale, dupla. Resumindo. Fechei bem, hein? Eu achei que tinha ganhado. Fechei bem.
comeu o Cristiano Ronaldo, ele foi lá e... Mas ainda tem um pacotinho. Chacha. Akan. Robin. Opa, oh, esse é bonito, hein? É bonito, hein? Oh, esse do Neuer é muito bonito, esse card. Inclusive, já vendeu um deles, se eu não me engano. Lassi. Nossa, achei que era Ronaldo. Isso aí, galera. Abrimos 24 pacotinhos em 16 minutinhos aí. Dá nem um pacotinho por minuto. E, ó, tem coisa boa pra vir aí. Vai estar tudo na lojinha. Vocês conseguem comprar pacotinhos fechados também na lojinha. Frete sempre grátis pra todo o Brasil. É isso aí. Comenta quem ganhou. Eu acho que eu ganhei. Tá? Se não ganhei, empatamos. Mas comentem a opinião de vocês. Não sei dizer, galera. Deixem nos comentários e valeu, cara.